Aristokrat oder so. Alô? Acho que melhorou agora meu microfone. Robson, deu certo, hein? Quer dizer, eu acho, né? Porque é difícil para mim ver, porque eu tô no Discord, tá live, tá muito rápido, tá ligado? Então se eu mutar, eu não consigo. Depois dá uma olhada quando você tiver no... e fica acordado. Só pra fazer, só pra ver.
1:52.475. Oi. Acho que eu botei no lugar errado, peraí. Deve ter botado no chat, sei lá, peraí. Tem tanta tela aberta, cara. Aqui, ó. Deixa eu baixar um pouco o volume do Erase também. É, a voz de vocês não é pra tá saindo. Deve tá online aqui pra mim. Deve dar um time no começo, certo? Tá, deixa eu só ver aqui. É. Isso. Art 933. Tá com muito delay aí ou você tá vendo andando com o carro bem devagar na pista aqui? Tá. Tá saindo a minha voz na stream? Tá, né? Ah, de você. Vê se então tá se repetindo aí. Porque eu escuto vocês. É, o som da stream vê se atrapalha. Deixa eu arrumar isso aí. Tá. Tá só passando aqui em segunda aqui, ó. Se a tua voz não tá certo. Se eu parar o carro totalmente, talvez você sinta um pouquinho da tua voz quando ativa pelo microfone por causa da vibração, tá ligado? Porque o microfone era o headset. Aqui vai deixar só o carro no ponto morto aqui na reta. Minha voz tá normal conversando e a tua não. O som do carro, deixa eu ver aqui no mixer. Tô olhando a minha voz, tá no amarelo. O som do carro tá no amarelo. Tá. Ah, dá pra fazer passo a passo, mano, é bem sossegado, não é tão difícil. É, não. É, ele não precisa nem ficar na sala. Ah, ele também não sabe fazer isso aí? Dá pra fazer até pelo TeamViewer com ele, cara. Ah, tem a câmera no pé, que eu tô com a luz desligada, geralmente a imagem fica melhor. Deixa eu te mostrar o que a Sassy Power faz, tá ligado? Dá uma olhada só aí. Vou mostrar um negócio. Tô com três telas, tô mostrando a tela do meio aí só. Mostrar o que a escrita capaz.
Deixa eu só dar um cacete naquela reta ali que eu vou fazer. Esse cara aqui pra todas as histórias está 1 milhão. Foi uma fone que não deu pra mim. Não devo fazer o que eu queria. Não devo fazer o que eu queria. You got some damage. Let's get that fixed. Cadê aquela câmera lá de Gran Turismo? Ah, essa daqui. Não, mas eu quero ver de frente, não quero de trás. Aqui, ó. Esse acidente foi palha, tá ligado? É.
Só que esse carro aí, essa batida foi muito falha. Aquele carro voasse, quebrasse todo. Tá ligado naquela última curva da Mount Panorama? Você vai reto de uma rampa. Slow down. You got a penalty? We're cutting the cord. Olha essas rodas. Mas you got wheel eu tô só damage. quebrando roda aqui, tá ligado? Os carros lá dá pra fazer bem mais merda. Aquela câmera massa. Essas rodas tá voando que nem do mato nas corridas. Slow down. You got a penalty? We're cutting the cord. They say you cut the cord. You'll have to slow down and give up the time gain. Só o wheel damage. Mas deu certo então, velho. Deixa eu fechar essa porra toda aqui.